sofrimento, ele também te dá a oportunidade de sonhar. E a coragem te dá a oportunidade de realizar os sonhos. Não existe saúde de qualidade com o servidor adoecido. O servidor, ele precisa estar bem assistido. E isso nunca aconteceu na história. Pensar produção de saúde mental significa garantir que a pessoa consiga desenvolver a sua cidadania. E o centro não vai olhar só para o problema do servidor, motivo pelo qual ele chegou aqui, mas é compreender como esse servidor leva ou desenvolve o seu estilo de vida. Diante da inércia do Estado, é que o projeto, novamente, ele começou a existir. E hoje, para nós, é uma realização, porque nós estamos, de fato, trabalhando um projeto para que dê resultado, não somente para o trabalhador da saúde, mas também para a sociedade. Para nós, é um momento de muita felicidade. Mas muita felicidade. E saber que nós andamos o tempo todo com pessoas que têm muita coragem.